O Brasil em Dia começa com a visita do presidente Lula à Guiana, país aqui da América do Sul que é nosso vizinho de fronteira. Lula discursou hoje no encerramento da cúpula da comunidade do Caribe, na cidade de Georgetown, capital do país, e defendeu que só a integração regional vai permitir o enfrentamento dos atuais desafios globais. 20 países caribenhos com muitos desafios em comum, mas também com grandes diferenças culturais. Historicamente, os 15 membros da CARICOM e os cinco países convidados para a cúpula que acontecem em Georgetown, na Guiana, estão mais ligados aos Estados Unidos do que aos vizinhos sul-americanos. Só que o Brasil quer se reaproximar desses países que têm 7% dos assentos das Nações Unidas e 44% dos votos na Organização dos Estados Americanos. A CARICOM é um bloco econômico e político formado por países que foram ex-colônias europeias. E o discurso do presidente Lula no encerramento da cúpula enfatizou a importância da união entre os países do continente. Queremos literalmente pavimentar nosso caminho para o Caribe. Abriremos corredores capazes de suprir as demandas de abastecimento e fortalecer a segurança alimentar. O presidente da Guiana, Ifan Ali, também destacou os objetivos em comum entre o Brasil e os países da CARICOM e disse que o desejo de todos é manter a paz e fortalecer a cooperação no sul global. We have a unique opportunity to build a stronger future together. Indeed, through regular dialogue and joint projects, we can forge a more robust And mutually beneficial partnership. os países caribenhos importam de 60 a 80% dos alimentos que consomem e serão duramente afetados pelas mudanças climáticas Lula convidou os membros da caricom para se integrarem ao acordo pela preservação das florestas o ipcc é categórico sobre a urgência de limitar o aumento na temperatura global a um grau e meio. Precisamos unir forças para avançar em nossa missão um grau e meio, acelerando a implementação dos compromissos já assumidos e adotando metas mais ambiciosas de 2025. Com a Guiana e o Suriname, que também são países membros da Organização do Tratado de Cooperação Amazônica, queremos convidar outros países da CARICOM a seguirem São Vicente e Granadinas e, se somar à declaração unidos por nossas florestas. Durante o discurso, Lula voltou a defender a reforma da governança global e dos mecanismos de financiamento. O presidente também criticou o silêncio das instituições globais a respeito dos problemas do Haiti. No Haiti, precisamos agir com rapidez para aliviar o sofrimento de uma população dilacerada pela tragédia. Infelizmente, a comunidade internacional não deu ouvidos quando o Brasil alertou que o esforço de estabilização só seria sustentável. Com apoio maciço ao desenvolvimento e ao fortalecimento institucional do país. O presidente Lula aproveitou a oportunidade para falar das prioridades do Brasil na presidência do G20, encontro das 20 maiores economias do planeta, que será realizado em novembro deste ano no Rio de Janeiro. Muitas das pautas que serão discutidas são fundamentais para os países da Caricom. Eu quero convidar os países da Caricom. A se somar é a Aliança Global de Combate à Fome e à Pobreza, que será lançada pela Presidência Brasileira do G20. Queremos promover políticas públicas e mobilizar recursos para essa causa.